Já, sabe por que ele é melhor assim? Já. Porque ele é mais leve. Pode ir. E porque o formato dele é diferente, pode ser que precise de compensamento. Aqui aí vê como é que vai ficar. Vai, pronto. Fica na postura aí agora. Ah, não, eu não gosto de foto.